Ele que se despediu no arranque desta temporada. Ui, ui, atenção. Ui, ui. Que fifia monumental de Ali Alapsi. Marcos Rashford bisa na partida numa oferta monstruosa de Ali Alapsi. E Abstam ficou com esta cara. Ora cá está, Alapsi. É um erro mais monstruoso que o próprio Abstam, não é? Incrível.